Próxima luta, Wesley versus Thiago, prepara. Vamos, vamos, vamos.
o vencedor do combate por decisão unânime, o atleta do corner vermelho, Davi Aquino. Chamamos para a próxima o atleta Silas. Transmissão ao vivo no Instagram, @ Território do Benequim. Thank you.
tá clichando demais. Força! O vencedor do combate, por decisão dividida, é o atleta do córner vermelho, Wallace. Próxima luta, Carlos versus Michael. E prepara, Cleber versus Thiago. E aí teremos a luta final do evento. Vai embolando muito, tira lá. Se quer bater, tem já. Agradecemos aos atletas e ao público. Bora, volta cruzando aqui. Boa, de novo,
Final do combate, vencedor por nocaute técnico, o atleta em vermelho. E o novo campeão da categoria. Baixo pra cima, Davi! Baixo pra cima! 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 Baixo pra
Davi, consciência agora pra finalizar. Mais um knockdown é nocaute. Mais um knockdown é nocaute. Toca! Respira e vai. Baixa pra cima, baixa pra cima. Baixa pra cima, mais um, mais um. Opa! E baixa pra cima, bora! Cabeça azul. Isso! Vai cair, vai cair. Respira e vai. Dá pra cima, dá pra cima. Salta azul, salta azul. Boxe! Lá. Embaixo pra cima, Davi. Escapou, agora não. Boa! Boa! De baixo pra cima, Davi! Yeah!
vencedor do combate por decisão unânime, o atleta do corner vermelho, Davi Aquino. Parabéns a todos os atletas e técnicos que acreditaram no evento. Esperamos vocês na próxima edição.